Ai, vocês adoram, né? Eu sei que vocês gostam. Eu sei que vocês gostam de ver o circo pegando fogo. E bom, meus queridos, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like e também, mano, dá moral pro noob, que o canal dele tá aí na descrição. E, mano, hoje não tem coisa melhor do que trollagem, mas também trollar pessoas. Ups, né, mano? Hoje a gente vai trollar o nosso querido noobzinho aí, o nosso Tomate, né, mano? Onde a gente vai dar uma pequena brincada com ele. Tomate, né? Pra quem não sabe, série de Nubia Pro, onde eu tô ensinando ele a chegar no nível Pro. E, mano, eu tô tendo algumas ideias pra fazer uma pequena trollagem com ele. E eu acho que, mano, hoje a trollagem vai ser diferente. O Tomate, ele não conhece 100% do jogo. Ele não entende como é que funciona o Blox Fruit 100%. Então, eu tô pensando em fazer uma pequena brincadeira com ele. É o seguinte. Hoje, atualmente, eu possuo a fruta da Dragon, né? Aonde eu basicamente sou um dragão aí. E ela é a fruta mais cara do jogo. E ele não sabe que eu comprei com Robux. E mesmo que soubesse, ele não entende como é que funciona essa questão. Então, o que que iremos fazer hoje? Eu vou fingir que eu vou comer uma fruta ruim no lugar da Dragon sem querer. E eu quero ver qual que vai ser a reação dele. Será que ele vai acreditar? Será que ele não vai acreditar? Enfim, eu quero ver. Bom, Tomate, eu quero testar sua sorte. Minha sorte, mano? Como assim, minha sorte? Exatamente. Aonde você tá? Eu tô no Coliseu. No Coliseu, tá bom. Eu vou ir te buscar hoje com uma coisa nova que eu não te mostrei. Ah, é mesmo, mano? É, você vai ficar encantado. Ai, mano, será que mais do que o dragãozão? Ah, não sei, depende. Tô ansioso já, mano, tô ansioso. Vou te fazer uma pergunta. Você gosta do Papai Noel? Mano, eu gosto, velho, quando ele me dá presente. Você sabe Agora que. tem muitas vezes que eu sou um menino muito mau, entendeu? Aí eu não ganho. Você sabe que Papai Noel ele só dá presente pra criança, né? Mas então, velho, eu sou um tomatinho, criancinha. Não, definitivamente não, Tomate. Ô, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Tá, tô aqui só dando uma arrepiada aqui, né? Pra dar aquela upada, né, mano? Aí, ó, cheguei. Caraca, velho, você que é o Papai Noel, velho? É, eu vim de trenó, monta aí no trenózinho. Ai, ai. Eu só vou porque eu vou ganhar presente. Senta aí, ó. Não, você não vai ganhar presente hoje. Mano, que da hora, velho, esse barco aqui, mano. Nunca tinha visto, não. Você só consegue uma vez, você só tem a oportunidade de conseguir ele uma vez no ano. No ano, ou seja, obviamente deve ser na Páscoa. Isso. No Natal eles fazem um evento que tem como você conseguir pegar. Só que eu achei que nunca ia voltar, porque quando eu entrei no coisa, fazia 2 dias que tinha acabado. Quando eu comecei a jogar Blox Fruit, fazia 2 dias que tinha acabado esse Ah. evento. E aí eu falei, ah, nunca mais vou pegar. Daí voltou esse ano. Ah, que legal. Então vou ficar ligeiro, então, porque no final do ano com certeza vai ter alguma coisa de novo, né? Sim. Ô, Tomate, gira lá, vamos ver se você tem sorte. Quero testar sua sorte. Vamos ver, mano. Tá cruzando os dedos aí? Ai, peraí. Pronto, consegui. E aí, o que veio? Ih, rapaz, eu acho que não é muito boa essa, não, porque eu não conheço. Deixa eu ver. Nossa, é ruim, mano. Deixa eu É muito ver. ruim. Ah, é uma das logias mais baratas que tem, acho que é a Ascend. Deixa eu ver aí Ah, exatamente. é, eu acho que essa acende mesmo. Não acredito. É o quê? Meu Deus do céu. É o quê? Você comeu? Eu comi sem querer. Mentira. Eu perdi minha Dragon. Mentira. Nossa, mano. Tá zoando. Né, Ferrano, sério, velho? Que Você. isso, mano? Eu ainda te matei sem querer. Que isso, mano? Ah, Ele me matou mano. ainda. Oh, eu demorei muito pra conseguir essa Dragon, velho. E agora? Nossa, mano, tá pegando a minha doença de noob, pô. Mano, eu fui clicar. Eu não sei por que eu fui clicar nela pra. E eu comi sem querer, mano. Putz. Nossa, mano. Perdeu a Dragon, hein, velho? A melhor fruta do jogo, hein?
F. Você vai ter que me dar outra? Vem cá. Eu vou ter que dar lá, você que Não comeu, tá aí. mano. Mano, e sabe o que que é o pior? Que eu tinha comprado ela com Robux. Mentira. Foi 2.000 Robux. Acho que dá mais R$ 100, mano. E eu perdi ela. Mano, sério, velho, você comprou com Robux aquela fruta? Lógico. Mano, você sabia que até hoje eu nunca consegui a Dragon, né? Nunca girei a Dragon na loja. Não, e na loja ela não aparece? Na loja lá de comprar ela, Ah, certeza? ela aparece, mas é muito difícil. Mas, cara do céu, mano, e agora? Nossa senhora, agora lascou, velho. Agora lascou, porque essa Dragon aí também eu nunca tirei, não, velho. Não, não sei nem a cor dela. Você vai ter que me dar o dinheiro pra eu comprar, então. Ah, A culpa foi sua, Tomate. não fui eu que mordi a fruta, pô. Que isso, mano. O cara já Nossa, desperdiçou uma velho. Dragon, velho. Perdi até a vontade de fazer o vídeo, na moral mesmo. Nossa, mano, que preju, hein, velho. Você rodou já na sua conta já para ver se sai alguma coisa? Já, não veio nada, mano. Pera aí. Não, não Me, é aqui, não. mano. Olha, eu já tô indo até no cara errado, mano. Pelo amor de Deus, mano. Que abalo. Deixa eu ver o que tá Não, na até eu loja. ficaria abalado agora, hein, velho. Ah, tomate. Olha, a melhor fruta da loja é. Ai, tomate. Mano, não sei mais nem o que eu vou fazer. Já. Eu queria fazer outra coisa. Queria te mostrar um negócio da Dragon que eu descobri. Agora já acabou com o vídeo. Caraca, mano, e pior que tá, as frutas tá tudo sem estoque, né, velho? A mais forte é a Chopp. Sim. Mire, mano, agora azedou, hein? Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui, que porcaria de fruta, ó. Pera aí, ah, aqui não tem PVP, eu posso usar, ó. Isso porque eu despertei ela. Mas olha. Ah, parece legal, pô. É que você não viu ela assim, tá despertada. E agora, mano? Agora lascou, mano. Ah, já que eu tô lascado com tudo, mano. Pronto. Comprei, Quanto ó. que? Melhor fruta. A bomba, mano. Nossa, cara. Não, mas essa aí é boa, velho. Confia. Boa pra matar a pernilongo. Não, eu vou fazer o que agora? Vou colocar no vídeo isso aí da melhor fruta pra pior? Ai, velho, agora azedou, mano. Nossa, e pior que se tivesse na loja, né? Fazia uma vaquinha e comprava, mas nem tá lá, velho. Tá sem estoque. Tomate, 2.000 Robux. Sabe quanto que é 2.000 Robux? Acho que, não, acho que nem é 2.000 Robux. Mano, eu não sei, velho, porque eu não tive nunca nem 5 Robux. Imagina 2 mil Robux. Robux, mano. Ela custa 2.500. Sabe quanto é que vale isso? Ah. R$ 200. Deus me livre. É muito dinheiro, João? O que que aconteceu, mano? Nossa, mano. Agora já foi. Agora vai ter que ser o João, o rei do deserto. Ah, não sei o que eu faço. E se eu usar essa daqui? O que que você acha dessa fruta? Peraí, deixa eu sair. Quê? Como assim, velho? Ué, mano, mas como assim? Você tinha no estoque? Aqui não tem baú. Como é que eu tinha no estoque? Eu tô com a bomba, doido. Ué, mas como é que você pegou ela de volta? Uai, não peguei. Como assim, velho? É o poder secreto da bomba isso aí então? Você tá virando dragão do nada sem a fruta? Da onde que eu virei dragão, doido? Ah, mano. Aí, ó, Que tô usando as isso, habilidades cara? da bomba, velho. Até parece que a bomba é desse jeito. Lógico que é, tomate. Nossa senhora, então eu vou comprar a bomba. Essa Buda aqui tá muito cansada, então, comparada à bomba. Ó, eu vou te explodir com a bomba. Cadê você? Aqui, ó. Ah, tá. Essa até acredito que seja a bomba, mas aquela que veio aquele poder do céu é impossível. Essa aqui Olha lá, é. velho, virou uma lombriga, ó. O que que eu virei? É uma lombriga roxa, velho. Uma lombriga roxa. É, parece uma lombriga, mano. Essa daqui é a bomba, tomate, tô te Que falando. isso? Uma bomba e tem um dragão lombriga? Não. Isso aqui não deve ser a bomba, não. Aqui, Esse da onde que líquido. isso aqui é Olha a bomba? lá. Da Deus onde? me livre. Tomatinho, é a bomba e eu posso te provar.
Ah, tá. Como que você prova? Quer ver, ó? Eu quero. Presta atenção. Aham. Tá bom, então. Olha só, velho. Virou Olha aqui, ó, é a um. bomba, ó. Caraca, velho. Nossa, mano. Tô sendo envenenado. Você não acredita em mim? Oh, eu tô mó triste aqui, mano, que eu perdi o Não. negócio e você tá dando risada de mim, velho. Não, se essa é a bomba, eu não acredito que eu tinha esse poder em minhas mãos e você fez eu trocar de fruta. Aqui, ó. Sei lá, tá parecendo o Deus das Trevas. Olha, cheio de morcego, é a fruta do Drácula. Confia, certeza. Tomate. Não, a bomba não pode ser, porque eu É tinha esse sim, poder em olha minhas mãos, aí. velho. Como eu tinha esse poder em minhas mãos, eu perdi. Ai, é, não, aí tudo bem. Você me mostrou um negócio diferente. Você é um dragão de três cabeças, velho. Aí, isso aí, esse poderzinho que você usou agora, eu acredito que seja a bomba, velho. Mas o outro não. O outro é o poder Tomate, do Drácula, a fruta do Drácula. essa é a bomba, tomate. Ah, confia. Olha isso aí, velho. Esse é o Buda, certeza. Certeza, porque eu sinto esse poder no meu coração, só que eu não despertei ele Não, ainda. eu vou te fazer uma pergunta agora, quero que você seja sincero. Ah. Você tinha acreditado que eu tinha perdido a Dragon mesmo? Mano, eu tinha porque você mostrou o poder da terra lá, né? Da areia, mas eu não sei. Tipo assim, tem como você usar o poder de outras frutas, mano, que você já comeu? Então, tem. Você pode ser usuário de mais de uma fruta? Pode. Como assim, velho? Não, vou te explicar direito essa história, tá? Antes que o pessoal comece a me jogar pedra. É que é o seguinte, eu de fato, eu comprei a Dragon com Robux. Só que quando você compra a fruta com Robux, você pode comer ela quantas vezes você quiser. Ela é infinita. Então, eu tenho todas essas frutas que eu te mostrei, são as frutas que eu tenho com Robux. Que já deve ter dado uma boa grana, tá? Nossa senhora, não, é muita grana, velho, porque Ave Maria. Basicamente, eu tenho quatro das cinco frutas lendárias. Eu Com tenho. Robux. Com Robux, exatamente. Das cinco frutas mais caras, eu tenho quatro. Nossa senhora. E Então daí aí você eu. pode ativar na hora que você quiser. Exatamente, por isso que eu fiquei trocando, ó. Tipo, eu peguei várias frutas. Por exemplo, eu peguei. A do dragão. Aí eu vou te mostrar, ó. Essa daqui é do Mori, ó. Cadê você? Essa daqui Esse é a Shelly. é do Drácula. Não, é do Moria. Não, mas é do Drácula. O poder é do Drácula. Não, que do Drácula, é do Moria, ô maluco. Ó, se teletransporta, tem morcego. Mas é do Moria, é a Shadow. Ai, doido, você não assistiu o arco de Thriller Bark, não? Não, eu sei como que é, mas é a do Drácula. Realmente é do Drácula. Morcego e teletransporte é do Drácula. Mas eu sei qual que é o personagem que você tá falando. E essa daqui, você conhece? É do Goku. Da Big Mom. Não, essa do Big Mom não cheguei lá ainda não. Ó. Mas o A numa nuvem aí é do Goku, certeza. Você tá maluco, velho. Ai, ai, mano, eu sabia que você ia acreditar, mano. Olha, mano, que pirulito maléfico. O quê? Você tá gamado no pirulito aí, Tomate? Olha lá, mano. Tá até com a linguinha pra fora. Vou te comer, vou te comer, vou te Ele comer. recupera minha vida. Ah, é mesmo? Vai recuperando. Bom, Olha que Tomate, tem da hora. muita coisa que você ainda não sabe do Blox Fruits. Eu só quis abusar um pouquinho da sua ingenuidade. E assim, não fique triste, tá? Isso foi feito com amor e carinho, tá certo? Não, mano, não ligo não, velho. O importante é eu aprender, velho. É bom saber agora. Na hora que você me der 10 mil Robux, eu vou comprar tudo de fruta. Não, eu não vou te. Tá, onde que eu vou tirar 10 mil Robux, rapaz? Tá maluco? Você que tinha que me dar 10 mil Robux. Estou ensinando de graça. Professores aí cobram super caro. Não, mas você, logo menos, você terá mais um pró no seu time. Tomatinho Solador. Ah, entendi. Bom, gente, é isso. A gente trollou. No final das contas, ele acreditou. Meu objetivo foi concluído. E, mano, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, fortalece, tamo junto e tchau!